horário, no reparo. É, tem, a gente tem um responsável, né? Tá chegando mais dois responsáveis. Esse daqui é um posto de comando móvel. Então a gente consegue correr. E a gente está usando esse daqui como unidade de comunicação, porque tem as tomadas, né? Com um ambiente bom pra gente carregar. Eles falam entre eles, mas não tem uma senha. Trabalhar agora, a gente vai começar agora com a internet satelital aqui para nós. Uhum. É importante, não tem como abrir mão. Hoje a gente consegue trabalhar, porque a gente está trabalhando em áreas próximas aqui. Quando ficar mais. A gente que vai fortalecer o trabalho da nossa instituição aqui na região, em conjunto com as demais instituições, seja as federais, eu anteriormente mencionei aqui, mas a Polícia Federal, por exemplo, ficou aqui. Eu ia falar, Rita, eu não gosto de tampão também. Sem rir, né? Tô aqui, sem rir aqui, muito, porque é fogo, viu? Aqui está o nosso Instituto Federal de Polícia Militar. Já tem, agora.